para ficar mais difícil, eu também ficarei. Você deixou o pé com muita força, todo mundo pega, minha coluna tá doendo. Pera. Pera. Moço, o senhor aí com a camisa do time. Papai, você mesmo. Vem, a gente tem que fazer grande vontade. E você para de mexer pra mim, vai ter que continuar o show. Minhas colunas, vem, cresce ela, aqui, aqui. Isso, vira pra frente, dá uma correcinha, dá uma correcinha. Mas aí ela tá um pouco mais alta aí. Isso, a tranquilidade, agora você tem que fazer o show. Olha, rapaz, aqui tá bom. Já tá tudo no fio, mano. Rapaz! Tá bom, você comprou um sutiã!